Agora, com uma esponja úmida com um pouco de detergente da loiça, eu vou lavar. Olá, tudo bem? Bom dia! Bem-vindos para mais um vídeo. Eu hoje vou limpar o meu fogão a lenha e muitos de vocês já me têm perguntado como é que eu limpo o fogão a lenha. Este fogão é em ferro fundido. Há muitos que são em inox, este é em ferro. Este é o meu primeiro inverno a cozinhar no fogão a lenha. Não tenho aqueles produtos, aquelas coisas assim mirabolantes. Eu vou limpá-lo e vocês já vão ver o que é que eu uso. Eu ontem estive a cozer feijão e deitou fora, portanto já fez aqui umas manchas. Esta parte aqui está mais clara porque é onde aquece mais, é onde eu limpo mais. Então, eu vou aqui com uma espátula. Eu tenho assim uma colher. Eu vou raspar isto, tentar tirar o que sair ao máximo. Agora, com uma esponja úmida com um pouco de detergente da loiça, eu vou lavar. Não muita água para não encharcar e não escorrer. É que o ferro fundido ganha ferrugem. Não podemos deixar aqui umidade. Eu vou acendê-lo de seguida, é por isso que eu estou a limpá-lo. Não posso deixá-lo assim molhado e ir embora. Agora, com papel de cozinha, eu já vou secar. Agora, eu tenho aqui um creme de polimento preto. Quando eu comprei o fogão, eles ofereceram isto. Isto é tipo assim uma pasta preta que eu vou passar, principalmente aqui nesta zona, com um pano velho, porque depois vai para o lixo. Tiro assim um bocadinho. Estão a ver que é mesmo preto? Passo na área desejada, mais nesta parte. Isto tem um cheiro parecido com a graxa de sapatos. Agora espere uns minutos, 2 a 3 minutos. Eu vou colocar outro pano seco e depois passo por cima. Já esperei uns minutos, agora com um pano velho também, vou passar por cima para polir. Outra coisa que eu uso às vezes é óleo ou azeite, assim um bocadinho, para manter o ferro bonito. Aqui dentro tenho que tirar a cinza de vez em quando, não é preciso todos os dias, mas é preciso limpar. Thank you.
aqui a porta tem vidro, foi por isso que eu escolhi este fogão a lenha, porque dá para ver o lumar dele. E eu limpo da mesma forma que limpo a lareira na sala, ó, com um... Tenho aqui papel de cozinha já úmido, eu vou apanhar aqui esta cinza fininha, ó, e passo aqui. E agora com o outro guardanapo úmido e limpo, pronto, está o vidro limpo. Ele vai já sujar-se de seguida. É assim que eu limpo. Para acender o fogão a lenha, eu uso estas cascas de eucalipto, uma lenha assim mais miudinha, assim uma lenha miudinha para acender logo. Eu coloco assim meia em X, para não ficar muito uma em cima da outra, para conseguir entrar ar e arder bem. E é isso, ó. Pronto. Depois é só colocar lenha mais grossa por cima. Depois eu coloco mais. Best thing I did, and I want you to know.
Aquilo que eu estava a apanhar são grelos, para quem não conhece. Estes são grelos de couve na vista, mas encontramos outro tipo de grelos, como nas couves. Eu acho que vou cozê-los. Também acho que vou fazer um puré de batata doce, que eu já tenho aqui a batata doce do ano passado e ela começa a ficar estragada. Também vou fazer um pãozinho com chouriço e queria fazer também um tempero para congelar. Vamos ver se dá tempo de fazer tudo aqui neste vídeo ou se fica um vídeo muito grande. Então vamos lá continuar, porque eu tenho muita coisa para fazer ainda hoje. Antes de começar a fazer a comida, eu vou começar pelo pão. Tenho aqui farinha de trigo, vou fazer com farinha de trigo. E hoje vou usar fermento fresco, senão vai demorar muito tempo a usar. Este quadradinho aqui dá para 1 kg, mas como eu não vou usar 1 kg, vou usar mais ou menos metade. A outra metade guardo. Dá para fazer outro pão. Quando faço pão, eu uso aquela receita básica do pão, que é a água, o fermento, a farinha e sal. E este vou rechear com chouriço. Ainda não decidi se faço pãezinhos individuais ou se faço um só. Se calhar vou fazer um só. Isto é mais ou menos 500 gramas, uma colher de chá de sal e podem colocar um fio de azeite. Mas eu faço muitas vezes sem azeite. As pessoas têm a ideia que fazer pão dá muito trabalho, é muito difícil, é preciso muita força. Ó, eu amasso aqui o pão durante 2 minutos. E agora, se quiserem, é só bater aqui com ele algumas vezes, umas 5 ou 6 vezes. Já está aqui o pão. Agora é só deixar crescer. Simples assim. Isto vai demorar da temperatura ambiente, mas normalmente é entre 1 hora a 1 hora e meia. Eu vou deixar aqui, que é mais perto do fogão, fica mais quentinho. Vai ficar aqui. Prontos. Entretanto, eu acho que vou fazer o tal tempero que eu queria fazer para congelar. Para este tempero eu vou usar alho, tenho aqui uns dentes de alho, cebola e salsa, que eu vou picar. Eu vou congelar assim cru, mas vocês podem estufar se quiserem. Tenho aqui um ramo de salsa. Este tempero eu já ensinei a fazer no canal. E às vezes eu faço e coloco num frasco, no frigorífico. Mas dura apenas uma semana, pouco mais.
E acontece que uma dona de casa está sempre com pressa. E está a descascar uma cebola, a descascar alho. Às vezes, esses minutinhos contam. Então, se eu tiver isso congelado, assim em quadradinhos, eu depois vou cortar, é só colocar diretamente na panela. Eu vou usar duas cebolas. Estas cebolas ainda são da minha horta, do ano passado. Eu já tenho lá cebolas, aquele cebolo do inverno, mas está muito frio, ele está a demorar a desenvolver, mas logo que aqueça, ele começa a desenvolver. E eu vou colocar, sei lá, uns 6. Uns 6 dentes de alho. Tudo o que forem para nos facilitar a vida é bem-vindo. Ainda mais hoje que as donas de casa têm mil e uma tarefa. Além do emprego fora, que muitas têm, depois ainda tem tudo aquilo a fazer em casa. Cozinhar, tarefas da casa, cuidar dos filhos, etc. Eu tenho as minhas tarefas todas a fazer, que são muitas, que vocês bem sabem. Além do meu trabalho, no YouTube, que é um trabalho. E não é assim um trabalho tão simples quanto isso. É preciso muita força de vontade, conseguir ter uma mente saudável com este trabalho no YouTube. Hoje em dia já não é nada fácil. As pessoas estão muito egoístas, muito invejosas, só querem as coisas para elas. Está a faltar muito amor ao próximo. E esta nova geração não faz a mínima ideia do que é certos valores que a minha geração aprendeu. Pronto, eu tenho aqui alho, cebola e salsa que eu vou processar. Vou deixar isto assim reladinho. Eu vou usar isto aqui da varinha mágica, que é uma picadora. Eu vou colocar aqui, não vai caber tudo. E para ajudar aqui a baterem, eu vou colocar azeite. Eu vou colocar azeite para ajudar a bater isto. Agora já cabe. Agora vou colocar isto num tabuleiro para congelar. Num tabuleiro mesmo ou num pirex, numa travessa. Pode ser assim, numa travessa.
A ideia agora é levar a congelar. Quando estiver congelado, partir em quadradinhos e depois colocar em saquinhos. Assim eu tenho doses individuais. Eu fiz este tempero básico e simples, mas vocês podem fazer com outras coisas. Estou aqui a chorar. Está-me aqui a picar os olhos. Prontos, agora vou levar a congelar. Vou levar a congelar e depois parto aos cubinhos. Agora tenho aqui batatas doces e batatas normais. Eu vou tirar aqui esta e algumas destas. Algumas já estão assim a querer apodrecer, mas ainda estão boas. Eu tenho comprado a semente da batata doce todos os anos para plantar, mas este ano estou aqui a fazer uma experiência. Eu coloquei aqui duas batatas em água. Esta que é assim mais vermelha e esta é mais laranja. Olhem a diferença. Esta não criou raízes. Se calhar já não vai criar. Eu acho que posso tirá-la. E esta aqui, olhem, a raiz que já tem e já tem aqui os olhinhos para começar a dar as ramas. Não sei se vocês sabem, mas a batata doce é plantada através das ramas. Não é assim da batata, como a outra. Portanto, vamos ver se eu vou ter batata para plantar. Se for muita quantidade de batatas para plantar, se nós tivermos a nossa, é melhor, porque assim nos pés, em vários pés, ainda são uns euros. Esta batata, assim mais alaranjada, é mais doce, não sei se vocês já perceberam, é mais doce do que esta aqui, que é assim mais vermelha, não sei se vocês já perceberam isso ou não, mas é. E então eu misturo as duas para não ficar assim tão doce. A batata doce tem a tendência de deixar as mãos com manchas. Eu vou colocar aqui já a água. Principalmente esta vermelha, ainda mais manchas deixa. E outra coisa, ela fica preta se a gente não a coloca logo na água. Já está aqui o pãozinho. Best thing I did, and I want you to know.
um pouco de farinha. É um pão rústico. E agora o forno. Quando eu faço o pão dentro da panela de ferro, surgem muitos comentários e muitas dúvidas se podem fazer o pão sem ser na panela, porque nem todas as pessoas têm panela de ferro. Claro que podem fazer o pão sem ser na panela de ferro, podem fazer num tabuleiro, numa forma, onde quiserem. Simplesmente não vai ficar igual, mas fica bom da mesma forma. O pão cozido dentro da panela de ferro fica mais direitinho, porque ele não pode crescer mais com o tamanho da panela. E basicamente é isso, ele coze da mesma forma. Agora vou então colocar este aqui. You enter my door, and from that moment I knew that I
Eu fritei uns peitos de frango, agora no mesmo tacho, na mesma frigideira, estou a fritar a cebola. Praticamente já está, agora coloco os peitos de frango por cima, coloquei um pouquinho de sal, azeite e um pouquinho de vinho branco. E isto vou colocar por cima do puré da batata doce. Mas que bom que isto ficou. E termino o vídeo aqui porque já está muito grande. Obrigada por acompanharem e até ao próximo. Tchau!